I was born in Sicily myself, actually moved to Brazil when I was very young. I was about 20 years old. And my great-grandfather started producing citrus essential oils in Sicily around 1873, extracting citrus essential oil by the sponge method, which was a completely manual system. We found that the south of Brazil had the perfect climate for citrus growing and, as a consequence, produced the best possible citrus oils in the world. We have a fantastic relationship with the small farmers in our area. They support us, they've been supporting us for 44 years, and we have been supporting them. So it's a great thing that it goes on and it really works. Nós trabalhamos sempre em indústria, eu e a esposa, né? Eu trabalhei por 43 anos. E como eu, bom gaúcho, já estava 10 anos fora, eu disse, não, agora chega, vou ficar. Ficamos muito tempo longe dos filhos, dos netos, da família. Resolvemos voltar. E eu tinha negociado já esse pedaço com uma casa que eu tinha no, na cidade. Praticamente uma permuta, uma troca, né? Não se usa nenhum veneno. Compostagem, a gente aproveita. E está sendo uma experiência maravilhosa. Depois de 40 anos em fábrica, tanto eu quanto ela, né? Estamos aí agora vivendo essa vida de colono, como se diz aqui. Né? Então assim a gente vai tocando aqui o nosso pequeno sítiozinho. Mas estamos bem felizes com o novo estilo de vida. Eu tive muitos diretores, né? Que cobravam bastante, muita cobrança, né? E em casa, sim, aqui a última palavra é sempre minha. Sim, senhora, né? Primeiro, quando eu comecei, em 74, nós começamos a fazer uma casinha ali, nós casamos, e aí nós começamos a trabalhar junto. E quando meu pai entrou junto comigo ali, aí nós éramos os primeiros que começamos a plantar. Hoje é tudo cheio de laranja. E assim foi indo. Meu pai me mostrou como começar para trabalhar. My grandfather used to take me to the factory in Sicily when I was very, very young. I mean, when I was a little kid, when I was 3 or 4 years old. And I was absolutely fascinated by looking at those people extracting the essential oils. I always knew that I wanted to do this from the very beginning. It's truly something which comes from my family heritage. It's something that my great-grandfather started to do, that my grandfather did, that my father did, and I'm still here, and hopefully the following generation will keep on doing the same.